Tá feliz? Tá feliz, Kennedy? Dá a bolinha, tá? Se você errar, você decepa a minha mão, cara. Dá a bolinha pra mamãe. Au! Peguei. E agora? You ready? Wait. Ah, Aquiles, você é chato. Para, Aquiles. Parou. Fala, mamãe. Vai cair daí, vem pra cá. Vem pra cá, Jimmy. Já tomou tete. Kennedy já comeu. O Aquiles tá comendo. Tá engasgado. Hoje é terça-feira, o Caio tá em casa, então é nosso dia off. Hoje é o nosso sábado. Né, Kennedy? O que a gente vai fazer hoje? Vamos pro parquinho? Cocô. Não é cocô, Kennedy, é a câmera. Kennedy já comeu panqueca e ficou de olho no ovinho do papai. Aí eu fiz um ovinho mexido pra ela com queijo parmesão. Nossa, que felicidade. Dá aí pra mim, papai. Delícia. Tá gostoso, Kennedy? Fala assim. Mais, papai, mais. Tá fazendo comida, amor? O que que você tá fazendo? Feijão. Olha, meu marido é prendado, porque ele não tem opção, tadinho. Vai pensando, vai pensando, vai. Ó, meu marido é treinado. Treinei o cachorro, treinei o marido. Fala sério. Gente, ó, enquanto o Caio faz comida ali, eu vou mostrar pra vocês um clipe que eu e o Caio fizemos. A gente colocou a Kennedy e o Aquiles pra assistir eles mesmos no YouTube. Olha a reação dele. So do you want her sitting on your lap or do you wanna... I have no idea. It's my first date, first haircut. I don't okay. know how it works. We can try. So what are we thinking? Wait, no. Right. Yeah. Kennedy, por que você chorou? Kennedy não pisca. She's already crying. Tá, já sentou chorando já. Sobe aqui, cara chato, vem cá. Aqui, ó. Por que, mamãe, você fez isso comigo, mamãe? Por que? Olha a minha cara de desespero. Ela não tá chorando, não. É lógico, eu cortei a parte que ela tava muito louca. Cortei. Por que que você chorou, Kennedy? Você viu, papai? Aquela mulher lá, papai, olha, ela judiou olha ela, de mim, papai. Cabelo, foi? Papai tá puxou vendo. Meu cabelo. Nossa, papai. Você tava chorando, Kennedy? Pirulito, canibalismo. Ah, já botou a mão no pirulito, foi, credo. Foi uma meleca, mano. Foi caindo cabelo em cima do pirulito, né, Kennedy? Ah, ficou quietinho depois do pirulito, olha lá. Ah, ficou. Aham, uhum, você não tava lá. Tava chorando, Kennedy. Por que você chorou? Ah, não era pra você chorar, meu. Pai. Ah, você cortou até a parte de trás, mãe. Tá vendo como você é chato? Olha lá. Posso assistir aqui? Eu vou filmar só um potinho assim com água. Aquiles, você vai passear, cara? Vai dar um rolê na vizinhança com a mamãe e o papai. Bom. Vamos, Aquiles, passear? Pegou o saquinho? Peguei. Gente, tá cheio de grilo aqui, olha. Uns gafanhotos gigantes. A gente vai andando, meu, esses bichinhos ficam pulando, gente, no meio do caminho.
Tá cheio. É, Aquiles, você tá grilado? Gente, acabei de malhar e tá todo mundo comendo mato nessa casa. Green beans, o Caio tá comendo minhas cenouras e eu tô comendo rúcula com espinafre. Tá gostoso aí? O pai tá fazendo macarrão, mas eu vou comer salada. Kennedy, o que você vai comer? Vegetais? E... Gente, o Aquiles tá muito esquisito, sabe? Tá falando pro Caio. Tá, mas tem que tirar o fiozinho. O Aquiles tá meio carente, sabe? Ele tá se lambendo demais. Ele não come mais a comida dele sozinho. A gente acha que tá com... A gente acha que ele tá sentindo muita falta do... Assim, especialmente do Caio. Que a Kennedy agora tá interagindo muito com a gente, sabe? Ela quer brincar. A gente brinca muito com ela na frente do Aquiles. Agora, bebezinha... A gente não brincava tanto, agora eu tô achando que o Aquiles tá com ciúme, gente, muito mesmo. Acho que ele tá emocionalmente sofrendo, mas acho que ele sabe que eu tô grávida, não sei. Dá pra perceber que ele tá meio sensível, a gente percebeu. E a gente realmente tá brincando menos com ele porque a Kennedy tá exigindo mais atenção. E eu achei estranho porque agora eu tô trabalhando de casa, né, eu fico mais com ele, mas eu brinco menos com ele, né. Porque eu tenho que trabalhar quando a Kennedy tá dormindo, eu aproveito pra fazer as coisas. Então vou ter que começar a cuidar dele, investir mais, assim, tempo com ele, que ele tá meio carentão. Aquiles, você tá carente? Tá com ciúme da Kennedy, Aquiles? Caio, você acha que o Aquiles tá com ciúmes da Kennedy? Não sei. Kennedy tá jogando comida pra ele. Kennedy, para de dar comida pro cachorro. Radish? É ardido? Um pouquinho. Mas é bom, é a mesma coisa que a gente vai no japonês e come, sabe? Muito saudável. Rabanete! Já é quase 10 horas da noite, Aquiles. Vai dormir, tá carente, né? O Caio vai pegar você. Caio, pega ele. Olha o brinquedo novo do Aquiles. A gente comprou um brinquedo novo pra ele. Na cara dele. Pirulita tá dormindo. Papai vai te pegar, Aquiles. Pega ele, Caio. Nossa, tô machucotada. Tá cansado? Será? Tá cansado, tá nós. Que ele chega, pelo amor de Deus, já tá tarde, tá? Você não tá mais triste. Se você latir, você vai apanhar. Tá bem louco? Nossa. 11 horas da noite, tá bem louco? E pra cá, primeiro dia foi a pisada chegou, que o Aquiles me deu. O pai tomou assim, ó. Ontem. Um golpe de karatê do Aquiles nas costas, assim, ó. O Caio tá falando dos golpes do Aquiles. Gente, isso aqui foi ele brincando comigo, tá? Brincando. Não dá nem pra brigar com ele. Louco, né, Aquiles? Louco. O Aquiles tá carente, a gente vai lá fazer um carinho nele. Senta aí. Senta aí pra ganhar um carinho gostoso. Não precisa arranhar, gente. Sem morder. Sem morder. Pra quem vai morder? Pra quê? Aí, você vai pegar na minha cara. Pra quem que vai morder o braço da mamãe? Não sabe. Não sabe fazer carinho. Tá doente nada aqui. Tá doente nada aqui. Tá doente nada aqui. Você não tá doente nada aqui. É manha, gente. Isso é manha. Você é manha. Manha. Só quer morder a mão dos outros. Aquiles, você nem destruiu seu brinquedo novo? Ah, já abriu ali um pedacinho. Abriu só um pedacinho aqui, mamãe. Aqui, ó. Aquiles, o que tem aqui, mano? Ah, Caio, você fica mostrando pra ele aí. Ele gosta de fazer, ele gosta de ficar arrancando. Nem ligou pra aquela parte. Ai, que moleque lindo. Como é que pode sofrer de falta de atenção, gente? É sério. Eu acho que o Aquiles recebe mais atenção do que o normal. Aí agora tá sendo normal, porque a gente tem um nenê. Aí ele tá estranhando. Assim, como assim, gente? Mas é que eu sou só do meu pai é só meu. Mas seu pai vê a pirulita, ele não se aguenta, ele se derrete. Aí você fica bravo, pior que ele nem fica, mas eu acho que ele sente. Filhotinho, papai. Né? Fala sério, cara. Então agora você tá preso no Ipom. E o mata-leão. Ele tá bem louco, se você soltar ele vai pular igual um louco. Baby.
Toda babada de suco de ameixa. Toda babada. Olha o que o Aquiles fez com a minha unha. Ele quebrou a minha unha porque ele bateu o dente na minha unha. Esse dente dele, né, Aquiles? Além do meu joelho podre que você fez, você foi e tirou o meu esmalte de acrílico do meu dedo. É, por que você fez isso? Sai. Sai, vai querer destruir minha orelha também agora? Vocês estão vendo, né, gente, como dá trabalho. Como causa hematomas ter um canicurso. Eles são muito desajeitados, fala sério. Ó, eu tô reservando 15 minutos do meu dia pra eu me dedicar ao Aquiles, todo dia, pra ver se passa essa carência dele, sabe? E assim, gente, a gente dá muita atenção pra ele, só que ele tá acostumado com mais ainda. Então agora que a Kenneth tá maior, ele tá sentindo a presença dela em casa. Mal sabe ele que vai ficar pior, né, quando chegar o pirulito sem nome. Falando em sem nome, gente, tá fogo. Mas acho que eu e o Caio estamos quase chegando a uma decisão. A gente vai falar pra vocês numa live, tá bom? Quando a gente decidir o nome. Espero que o Aquiles melhore, que ele comece a comer sozinho, que ele pare de se lamber, né? E eu tenho uma coisa pra falar pra vocês. Lembra que eu falei que a gente tava comemorando que o Aquiles fazia 2 meses que não se machucava? Pois é, faz uns 2 dias que eu achei um corte na pata dele. Na mesma pata, gente. Não sei onde ele tá se cortando. Eu e o Caio não sabe mesmo, assim. Já olhou o quintal inteiro. Mas, gente, não tem prego, não tem mais, não sei. Não sei onde ele tá se cortando. Mas dessa vez não precisou de ponto, mas assim, saiu um sangue, sabe? Tava com sangue assim na cozinha, no chão, aí eu fui ver a pata dele, tava cortada. Aí usa o cone de novo, aí ele fica mais carente ainda, acha que a gente tá judiando dele. Olha aqui, é, vamos mostrar esse corte feio aí, tá vendo, gente? Olha, outro corte. Pior que o que ele cortou e tomou ponto foi desse lado dessa pata, agora tá desse lado. Mas a gente já limpou o corte, tá tudo bem, não vai precisar de ponto e acho que não tá infeccionado. Tá osso do caroço, é sério. A gente tá dormindo, eu vou treinar agora, eu vou gravar treino pro clube, lá, tô pronta. E minha barriga tá crescendo, gente. Vou fazer um vídeo dessa gravidez pra vocês. Claro que eu vou filmar o parto pra vocês assistirem. Se não for muito traumático, claro, né? Porque se a coisa começar a ficar preta, eu vou ter que desligar a câmera. Mas espero que não. Aquiles, para de lamber o dedo. As legendas aqui do canal são feitas pelo teacher André da Fácil Idiomas. Ele tem um canal no YouTube, ele tem uma escola de inglês. Então, se vocês querem aprender inglês no modo fácil, rápido e divertido, entre em contato com ele. Aqui tá o Instagram e o e-mail dele. Nossa, gente, eu fico me sentindo mal de apontar com esse dedo sem unha. Quer dizer, sem esmalte. Vou pôr o link também do canal dele aqui em cima, tá bom? Tem bastante dica no canal dele. Tô aqui tentando fazer minhas flexão, Aquiles monta em cima de mim, mano. Tem que segurar o bebê, fazer as flexão e aguentar o Aquiles me mordendo. Separem, Aquiles. Tá osso, mano. Tá osso. Deixa a mamãe gravar treino pro clube. Ó, todo mundo vai ficar chateado que você tá assim, todo louco. Eu não quero brincar agora. Aquiles, stop. Stop. No. Stop. Chato pra caramba, mano. A gente vai ficar por aqui, gente, no vlog de hoje, tá bom? A gente vê vocês domingo. Um beijo. Tchau, gente linda.